gente tem um grupo lá, participo do... Quando eu tenho oportunidade de pedalar com o pessoal do Pedal Anchieta, porque é mais longe um pouco da minha casa. Mas a gente tem um grupinho entre a gente mesmo de... Tem umas 10 cabeças que a gente tá sempre junto, dando uma pedalada. Meus pais me apoiam em tudo que eu falo, em tudo que eu vou fazer, em todos os meus projetos. É um projeto, não é meu, é um projeto nosso lá em casa. E meus filhos também me dão um apoio. A gente tá bem fechadinho. Minha esposa pedala, meu molequinho ainda não, o de 16 anos, entre a bicicleta e o Free Fire, por enquanto ele prefere o Free Fire. Eu tô aqui agora, como as aulas deu uma parada lá no Rio de Janeiro por causa da pandemia, ele tá nesse momento lá na oficina, ajudando o rapaz que trabalha comigo. E será bem aceito por mim se ele seguir esse caminho aí, porque falta mão de obra. Porque com um novo ciclista você tem uma demanda maior de trabalho, em questão de mecânico não, a mão de obra é muito difícil. Tá numa crescente agora bem acelerada. O negócio já teve mais travado, mas pro ramo de bicicleta que eu percebi lá na região, não teve nem pandemia. O negócio deu um boom, já deu uma oficina funcionando. Um amigo, quando eu trabalhava na época na área de enfermagem ainda, como as coisas não estavam funcionando da maneira que eu queria, ele perguntou se eu estava disposto a aprender a consertar a bicicleta. E a gente começou no quintal da casa dele. E a partir daí começou a crescer o desejo, a vontade, eu fui aprendendo até que eu abri uma oficina. Como a demanda está aumentando, a tecnologia que está vindo para a loja também, ela está totalmente diferenciada. Com essa tecnologia que veio, eu fiquei meio tonteado. Eu falei, então a hora é agora. Em 2017 eu vi a necessidade, falei, não posso esperar muito não, porque o negócio está se avolumando e eu estou ficando para trás. Na região eu tentei achar alguém para trabalhar comigo, é super complicado. Então, como o mercado está numa crescente, quem vai mexer nessas bicicletas? Porque, então a escola Parque Tu, ela é fundamental na formação de um bom profissional, não é de um profissional, de um bom profissional para o mercado de trabalho. Está saindo agora um profissional da bike. Agora é colocar em prática tudo aquilo, toda a bagagem de conhecimento que eu adquiri aqui. Não pensa duas vezes, não. É quando a gente para pensar que a gente perde as oportunidades. Vai à luta, mano. Vai atrás do seu sonho, que nada é impossível para quem corre atrás.